Montserrat é um mosteiro beneditino com quase 1000 anos de história ao redor do qual foi construído um santuário mariano. A vida em Montserrat é marcada pela presença espiritual de Maria, pela adesão ao Evangelho segundo a regra de São Bento e pelo acolhimento dos peregrinos. Esse centro espiritual mariano está situado na Catalunha, na Espanha. Como diz o próprio nome, Monte Cerrado, o santuário se encontra no alto de um monte, entre as montanhas sobre as quais surgem a Basílica e o Mosteiro Beneditino. Monte Serrat é conhecido pela espiritualidade, pela natureza, pela cultura e pelo acolhimento. Nossa Senhora de Monte Serrat é a padroeira da Catalunha e é conhecido como La Moreneta, por sua cor escura. Segundo a lenda, a imagem foi encontrada por alguns pastores atraídos por uma luz que provinha da gruta onde estava escondida. A Basílica, em estilo neogótico e renascentista, foi consagrada em 1592, 100 anos depois do descobrimento da América. A figura da Virgem, que remonta ao final do século XII, está sentada em um trono de prata. Passando, os peregrinos tocam e beijam a mão direita de Maria, que segura uma esfera, símbolo de realeza, enquanto com a outra mão oferece seu filho Jesus. Na capela do Camarim de la Virgen, alguns ornamentos foram desenhados pelo jovem Antônio Gaudí. A estrutura de Montserrat desempenha um significativo papel cultural, caracterizado pela música e pelo canto da Escolania e das monjas nas celebrações litúrgicas, pelos museus de pintura e escultura, pela publicação de livros, pelo estudo da filosofia, da teologia, da história e das ciências humanas e do artesanato. Além de 70 religiosas, Montserrat vivem também os Escolans, o coro infantil mais antigo da Europa. Diariamente é possível ouvir o Salve Rainha, o Virolai, o hino a Nossa Senhora de Montserrat e um coral polifônico depois das vésperas. O coro de vozes brancas é formado por rapazes entre os 9 e os 14 anos. O santuário, que acolheu diversos santos e papas no arco da sua história, recebe anualmente cerca de 2 milhões de visitantes. Senhor, que concede todos os bens, Tu que tornas célebre esta montanha, escolhida para um culto especial da gloriosa Mãe de Teu Filho, faz com que sejamos potentemente ajudados através do socorro de Maria Imaculada, sempre Virgem, de modo que possamos chegar certamente à montanha, que é o Cristo. Por Cristo nosso Senhor. Amém.